Olá amigos, bom dia para todos. Então sejam bem-vindos aqui ao meu canal. Então sou o Gabriel Gonçalves. Então amigos, hoje vou-vos aqui fazer um videozinho. Olhem aqui o estado aqui do vidro aqui da minha lareira, né? Então eu vou limpá-lo e depois vou acender aqui a lareira. Então vamos lá a isso, pessoal. Então olhem aqui o produto que eu vou usar. Isto é um produto que é feito para limpar tudo que é forno, né? E eu vou experimentar limpar o vidro com isto. Normalmente dizem que é preciso uns produtos especiais, não sei o que mais, mas eu vou limpar com isto. É fumo, é fumo, né? É, vamos ver o resultado. Bom, tenho que pegar com a esponja, senão isto vai pingar para o chão. E se eu pingar para o chão, a minha Maria não vai ficar contente. O antes, né, amor? É, eu antes. Então pessoal, vou espalhar aqui o produto para nos escorrer para o chão, né? Como está vertical, está horizontal. Né? Vou espalhá-lo aqui no vidro todo. Tem que pôr mais, né? Bom, a mulher vai ensinar um pouquinho para o chão. Né? Você vai limpar, com certeza. Ai, Jesus Senhor. É, então para limpar. A gente, eu disse a gente, amor. Quem vai limpar é tu. Então vamos esperar que isto vá... Vou deixar que reagir um bocadinho aqui o produto. Depois você volta, né? Exato. Então vamos... Já voltamos, pessoal. Vou deixar aqui mostrar o resultado final. Então olhem aqui, já passei aqui o produto, né? Já freguei um bocadinho, já se nota uma grande diferença. Mas olhem agora quando eu passar aqui a esponja. Já é uma grande diferença. Né? Então depois se for preciso, faz mais uma camada de produto. Mas acho que não vai ser preciso. Você acha que é normal, né? É, dá para ver aqui bem a diferença da mulher. Claro. O preto que tava. Bom, claro que eu não vou limpar isto a 100%, vou limpar a 90%. E já vou botar assim nela, né? E vai fazer fumo de novo. É, bom, eu sei que vou. A lareira é pra isso, né? É, olha aí, ó, trabalheira. É. O que é que acha, mulher? Ficou 10. Ficou 10? Uhum. Então, amigo, o que é que você acha aqui do resultado? Mudou a diferença ou não mudou a diferença? Bom, claro que aqui fica do escuro, que é uma lareira já bem antiga, né? É a lareira da época da minha avó. É, mas já está bem diferente. Né? Mas é boa, tá bem limpa. É. Então agora, amigos, vou aqui acender a lareira. Aqui para a minha mulher, que ela está com um bocado de frio. Só eu, né, que tá com frio. Pele de crocodilo. Então, bora lá agora acender a lareira. Então, aqui como eu digo, a minha esposa comprou aqui uns ovos. As caixas dos ovos são muito boas para acender o lume. Eu não jogo fora. É papelão isso, não? Exatamente. Não, esse é papelão, né? É só pôr aqui assim. Tenho aqui umas tábuas secas. Coloquei. Ponho aqui algumas. E normalmente isso vai para certinho. Vamos lá ver. Vamos lá então ver aqui isto. Então bora lá acender isto, pessoal. Vamos esperar que isto acenda a primeira vez. Senão é complicado. Isto quando não acender a primeira vez... Acende na segunda. É, deita fumo cá para casa, né? Aí é? É, quem não fica contente, quem é? Eu. Bom, pelo menos, vamos lá ver se isto vai pegar bem, se não. Isto aqui as caixas dos ovos ardem muito bem. Acho que sim, né? É, já está bem. Então, vou puxar aqui o vidro, a porta, né? Que é por causa de não deitar fumo cá para casa. Então, como se podem ver, já está a começar a arder ali as caixas dos ovos, né? Vai pegar a madeira e depois a madeira estar acesa. E vou colocar estes granulados. Espécie de granulados para os coelhos, mas não. Então, amigos, isto é feito de, vamos dizer, serradura de restos de madeiras compactadas.
Isto é uma coisa boa porque isto dura muito tempo. E aqui na França se usa muito, né, amor? É, vai moendo, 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 é muito bom. Então, amigos, vocês podem ver aqui, já está bem. Agora vou fechar aqui a tiragem do ar, né? Para tirar abafar um Essa bocadinho. parte de baixo é pra quê? Isto é para o lume pegar, né? Que Ah. passa o ar, né? Ah, o ar ok. passa por aqui, entra lá por dentro e vai lá para fora, né? Uhum. E esta parte aqui é isto é um ventilador, que há bocado posso mostrar que há bocado, isto é a rodar. Quando o ar quente estiver a circular, puxa o ar frio daqui da casa, o ar frio entra Ah, aqui ok. e volta-se aqui na estufa. Isto é o estufa e o ar quente volta aqui para casa. Então, amigos, olha aqui uma segunda vez, está a tarde bem, bem, bem. Então agora posso fechar aqui a tiragem do ar. E vocês vão ver que vai baixar logo. Pronto. Pode deixar moer assim devagarinho. Ah, diminuiu mesmo, olha. Fracou devagarinho. Vai moer e dá calor constante. É. Muito bem. Então, amigos, olha quem veio para o pé de nós, para o pé de mim. Olha aqui o meu gato. É, eles amam o calor. Pô, para deixar só quentinho, né? É. Então, amigos, vamos aqui despedir de vocês, aqui com este videozinho aqui da Cinderelareira. Espero bem que vocês gostem aqui deste calorzinho. Eu gosto. deste No frio? né? Então é isso, amigos. Vá, um grande abraço para todos e não se esqueçam de dar aqui o joinha aqui no canal, o gosto aqui no meu canal e se inscreverem aqui no canal para dar aqui uma ajuda aqui ao amigo, como eu dou ajuda a vocês, né? Então é isso, pessoal. Vá, um grande abraço para todos e até à próxima. Tchau. Você tá olhando para aqui, filha? É, assim, ó, papai, eu quero lume. É, assim, eu quero para pôr lume, quentinho, né? É, ela sabe o que é quentinho, não? Bom, tchau. Tchau, pessoal.